Pô, mano, tem como tu se inscrever aqui no canal e deixar o like? Pô, me ajuda muito, cara. É. Golden! Golden Child? Chat, o Golden Child é de quando? Eu não conheço muito bem, né? A gente viu os meninos no Road to Kingdom, mas ainda assim eu não tive a oportunidade de conhecê-los muito bem, cara. 2017. Obrigado. Dayeon, Ai, Jungjun, Tag, Seungmin, Seungmin, Jaehyun, Jibeum, Donghyun, Juchan, Bomin. Devo ter pronunciado alguns nomes errados, né? Isso aqui deve ser a foto do comeback mais recente, será? Vamos ver. Xadrez. Voz bonita. A música começa agitada e ela vai descendo, né? Não me deu anti-drop! Perfeito. Saiu do refrão, nem percebi. Adoro dobradinhas no rap, né? Não tem jeito. É o sexto ano do grupo, né? Eles parecem um grupo mais maduro já. Vocais em dia, né? A estrutura dessa música é bem diferente. Eu preciso ouvir mais uma vez, cara. Esse cara é pica, né? Ele canta e canta. Esse começo é muito bom e o refrão é essa parte, né? Que louco, a música começa com o refrão.
sei traçar aqui uns paralelos. Tá até estranha. Tu não sabia que era o refrão, né? Oi, esse é o começo da música, né? Eu tô muito enganado. Eu realmente esperava um anti-drop nessa música. Essa batida é muito boa. Tem um solo, né? Dance break. Pozinho ali. O main vocal é muito pica, pô. A melhor parte da música é o refrão. Pô, acho isso ótimo, né? Ei. É uma música que surpreende, cara. Me surpreendeu, pelo menos. Eu não acho que seja algo diferente, novo, a gente falar que, nossa, que música diferente, que novo. Mas ela surpreende. Eu não consigo lembrar, pelo menos, de músicas que te entregam um refrão de primeira, assim. Pô, caralho, a música começou, pum, toma um refrão. Eu não lembro de nenhuma música que seja assim, cara. Mas, porra, é diferente, cara, inusitado. A semana toda, menos segunda e sexta, a gente faz lives ao vivo lá na Roxinha. Então, pô, se inscreve, dá uma passada lá, que a gente se esforça muito aqui com o canal pra que você conheça o nosso trabalho. Tamo junto, mano.